A oração de hoje, domingo, dia 27 de maio, é com base nas palavras do Salmo 9, verso 9, que diz: O Senhor é também alto refúgio para o oprimido, refúgio nas horas de tribulação. Querido Deus, Pai de bondade, graça e misericórdia, eu suplico a Ti, no nome santo de Jesus, que o Senhor visite as pessoas que se acham em tribulação, pessoas que estão oprimidas, pessoas que estão sufocadas, pessoas que não têm para onde correr e recorrem a Ti através da oração. Meu Deus, em nome de Jesus, eu peço que o Senhor possa produzir cura onde o remédio não conseguiu, que o Senhor possa dar a paz que excede o entendimento humano, que o Senhor possa trazer descanso para essa alma. Meu Deus, em nome de Jesus, que a Tua presença possa envolver cada uma das pessoas que me ouve agora e que elas possam sentir esse alívio, sentir a Tua mão tocando-as e que elas possam encontrar refúgio em Ti, ó Pai, porque muitos se acham perseguidos, oprimidos, vivendo situações de tribulação e precisam do Teu socorro. Meu Deus, faça isso hoje. Eu Te peço em nome de Jesus. Amém.